Estou passando aqui para falar para você que de repente ainda não terminou os seus estudos, não consegue fazer a faculdade dos seus sonhos, aquele curso que você tanto quer fazer ou aquele trabalho tão desejado. Pois é, você precisa concluir os seus estudos. Eu posso te ajudar. Eu sou representante da FAIT no Brasil, uma escola de supletivo à distância, IAD, que em até 60 dias consegue realizar o seu sonho de terminar os seus estudos. Entre em contato por esse telefone e eu tenho certeza que a gente pode ajudar você. Não fique mais esperando as coisas acontecerem. Faça acontecer. Conclua seus estudos com a FAIT, junto com você.